Você é a mulher mais linda e atraente da festa, Sati. Todos os homens de Avaris me invejam. Pois que inveje. Mesmo que todos os homens do Egito me desejem. Meus olhos e meu corpo sempre se voltarão somente para você, Potifar. Potifar, se aproxime. Sim, senhor das duas coroas. Onde está Pentéfres? Ele é o sumo sacerdote. Não deveria estar ausente num banquete tão importante. A Zenat também não está entre as musicistas. Enquanto ainda estávamos no templo, Pentéfres procurava por ela. Talvez tenham se perdido um do outro na multidão, mas... creio que em breve estarão presentes no banquete, senhor. É só isso, Potifar. A Zenat realmente não voltou com o cortejo. O que será que houve? Espero que não demore. O Horus vivo não espera por ninguém. Minha Majestade ordena que se inicie o banquete! Você é uma irresponsável. É isso que você é, uma irresponsável. Aí o senhor precisa se acalmar. Mas como? Como você abandona o cortejo, desaparece do templo? Numa festividade rara e gloriosa como a festa sede? E pede para que eu me acalme? Eu tive um problema, pai. Eu já disse. Que problema? Fala! Fala, ainda por cima me aparece com essa roupa rasgada, Zenat. Problemas. De mulher. Mentirosa. Você é uma mentirosa. Não, esse seu mau passo vai pesar no seu julgamento. Quando for a sua entrada no mundo dos mortos? O senhor não entende. Mas como? Nunca vai entender. Mas como entender? Como uma futura sacerdotisa abandona o seu lugar na fila do cortejo? Ainda por cima mente pro pai. O que é que você está escondendo de mim? Fala. Fala! Você quer mesmo saber? Então eu falo a verdade. Eu não quero mais ser uma sacerdotisa. É isso. Eu vou desistir.